Light workers. Estamos vivenciando momentos únicos em nossa história de vida. O planeta também está passando por uma transformação irreversível. Isso tudo graças a milhares e milhares de anos de trabalho planejado e coordenado pela verdadeira luz que sempre enfrentou, enfrenta e enfrentará qualquer ser senciente negativo que, desconectado da fonte, tente escravizar qualquer tipo de vida existente em nosso universo ou em qualquer outro. O envio e reenvio de sementes estelares para cá, pela primeira vez, ajudou a compor o grupo de trabalhadores da luz que está na superfície do planeta. São essências que vieram dispostas a passar pelo ciclo encarnacional e, propositalmente, ficarem presas no ciclo kármico terrestre, repetindo os mesmos padrões de erros e lições, até que, através do despertar e da expansão da consciência, tais essências começaram a ajudar no despertar de outros, purificando e elevando assim a vibração do planeta, permitindo que chegássemos a uma massa crítica que possibilitasse transições e mudanças necessárias para uma futura ascensão. A amnésia será deixada para trás e entenderemos que em todo o universo, a Terra, por tudo que passou, foi um dos planetas mais densos. Quem quis vir, agiu de forma corajosa e honrada, porque a vida aqui não é fácil. Quem quis vir, apenas ouviu o chamado e disse sim. Pela primeira vez, de forma efetiva, o planeta inteiro está mudando sua frequência vibracional. Seres benevolentes nos ajudam, porque o planeta infectou-se com a vibração baixa do homem, que continuamente ameaça o planeta, não respeitando a natureza, o meio ambiente, o próximo. Tudo foi feito para que o planeta não explodisse, porque seria uma catástrofe não só em número de essências que teriam uma retirada instantânea e traumatizante, como também para todo o universo, pois seria algo que reverberaria ondas e ondas gigantes de frequência destrutiva para todos os lados. Toda civilização humana que teve o ápice energético atingido e não soube controlá-lo, foram interrompidas. E quando isso acontece, há um reset e começa tudo de novo. Um dos exemplos que podemos citar foi a civilização de Atlântida. Não souberam controlar o que tem sido feito atualmente no nosso agora, no CERN. Na época de Atlântida, o risco era romper a grade energética do planeta e assim ele implodiria. Felizmente, isso não aconteceu, mas não impediu a destruição da civilização. Dessa vez, não teremos um recomeço, pois já tivemos recomeços demais. Estamos entrando, apesar da crise na saúde e economia globais, em uma nova frequência, onde a nova Terra será algo nunca visto. Sabe, poderíamos ir embora. O trabalho está quase finalizado, mas milhares e milhares de almas querem estar aqui, querem viver tudo o que podem. Será incrível poder sentir e expandir a sensação com os demais de que, quando aconteceu, eu estava lá. Uma dimensão superior à 3D produz frequências mais altas que não oscilam. Por isso, o corpo biológico não pode entrar na 5D. Não suportaríamos. Será preciso um revestimento que mutará nossa condição. Quanto mais próximos do momento de mudança, mais e mais sentiremos o tempo passando rapidamente, pois como ainda estamos na superfície da Terra,
Precisamos nos adaptar à frequência do planeta que está mudando e, por isso, o pulso que a Terra emite está cada vez maior e mais rápido. O que traz o novo? O caos. As coisas velhas devem ficar para trás e só assim o novo poderá chegar. Por causa de tudo isso, muitos estão se sentindo cansados demais, vivendo altos e baixos. Muitas pessoas sentem quando há mudança na vibração da minha voz narrando os vídeos. Enviam e-mails preocupados. Enquanto na Terra, faróis, há cansaço, há sobrecarga, há oscilação emocional. Tudo isso é normal. Como um ser humano, também preciso me sintonizar às novas frequências, que são diferentes todos os dias. O físico e o emocional flutuam e nem sempre é muito fácil. Algumas pessoas podem estar vivendo o mesmo que eu, lapsos maiores de memória, porque o magnetismo da Terra está acelerado e isso influencia a nossa memória, não importa qual idade possamos ter. Estamos chegando ao ponto zero. Daí, o padrão do nosso DNA será reconfigurado e o nosso corpo será adaptado a viver em uma dimensão superior. Mudanças e flutuações no DNA produzem cansaço e dor. Por isso, algumas pessoas também estão sentindo dores pelo corpo. E mesmo que a pessoa vá ao médico, ele nada encontra de errado na saúde, porque o físico está ok, mas o energético está em transmutação. Muitas vezes nos sentimos esgotados. O desconforto, sem causas pré-existentes e com a saúde ok, podem ser sentidos nas articulações e a alteração de energia é sentida no corpo que esquenta. Você sente o calor de olhos fechados. Pode pensar que está com febre e não estará. O corpo luminoso é que está em ação. A cada dia, cada um de nós recebe seu próprio pacote de informações. Não adianta fazer muitas perguntas, porque cada pessoa possui sua própria assinatura energética. Portanto, recebem pacotes diferentes. Estamos próximos de algo que nunca vimos, nunca vivenciamos. Todos os tentáculos do governo oculto precisam sucumbir. O clima e a geologia da Terra poderão se agitar nos próximos dias, mas isso acontecerá para que as novas energias se estabeleçam e se ancorem de uma vez. Mantenha-se conectado com o todo e com seu eu superior. Você é um ser de luz, é um ser energético. Sua consciência expandida está mantendo você na superfície. Estamos vivenciando o salto quântico, a mudança na conscientização coletiva como raça. O que vem por aí? Um acontecimento cósmico que colocará um ponto final na ameaça de extinção à nossa espécie. Estamos juntos, somos luz. Gratidão por acompanhar e apoiar o nosso canal. Muita paz, muito amor. E muita, muita luz.